Ceni, Vitor, Vitor Ceni, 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 pra bola, bateu! E a gente tem que pegar o segundo tempo para se divertir. É um grande treino para a próxima fase para a gente, é isso que importa. Que ele tem todo o direito de vir escolher a modo que ele quer jogar. Né? Para mim, a genialidade dele não diminui por uma declaração dessa. Se ele veio para brincar, tá tudo certo. Vai ter oportunidade de jogar para valer nas próximas.